1:40. Ótimo jogo do Cebolinha, hein, Grafa? Muito bom, né? Everton Ribeiro, né? O futebol dele tá crescendo muito. Olha a jogada do Flamengo, Gonçalves já colocou pro França, invadiu a grande área. Taralto no Maraca. Diego Gonçalves na cobrança de escanteio, Davi Luiz pelo Bruno Henrique. E agora o contra-ataque é do outro lado. O contra-ataque agora é dos pés de Matheus Gonçalves. Zé Ricardo na marca. Pensa a jogada por ali, vamos chegando aos 40 minutos, segundo tempo no Maracanã. Flamengo voltando a vencer no Campeonato Brasileiro. Área. Arrascaeta, Matheus Gonçalves. Vai no 1 contra 1. Ganhou no corpo ali o Edu. Gol por aí no Campeonato Brasileiro. Mais 5. Flamengo vencer, vence. Arrascaeta, Matheus Gonçalves levou, tentou abatido. Completa aí, Grafa. Era obrigação vencer, venceu o Goiás. Valeu, vamos até 50. Mesmo tempo que ele deu no primeiro tempo. São Paulo fez na equipe mais uma vez. Uma vitória que dá confiança, como o Leque falou. Just like a spark that's breaking out. Can't make a